É o início da apresentação da Lume da Fogueira. A Lume da Fogueira de 2012 parece ser o ano, ou pelo menos está sendo o ano da Lume da Fogueira. Esse é um ano vitorioso para esse grupo de quadrilha de Mossoró. Campeão estadual, vice-campeão do Nordeste, realizado ontem, conquistado ontem lá no Recife. O pessoal saiu de lá 9 da manhã deste domingo, chegou aqui por volta das 18 horas e às 11h30 da noite, Lume da Fogueira já está outra vez se apresentando aqui na Arena Deodete Dias, nessa grande final do concurso estilizado de quadrilhas interestadual. Portanto, Lume da Fogueira, festejada, premiada, amada pelos moçoroenses, está aí na final do Mossoró Cidade Junina 2012. A Lume da Fogueira, ela entra na Arena Deodete Dias neste domingo, 1º de julho, com 32 pares, 32 casais de brincantes. Além disso, tem aqui 10 músicos no regional, mais 10 pessoas de produção. São 2 marcadores, tem mais um personagem que faz parte do cenário. Então a quadrilha está aí, a Companhia Junina Lume da Fogueira se apresentando com cerca de 97, 100 pessoas. É o que ela está trazendo, além de muita animação, muito brilho. E como eu dizia, essa quadrilha premiada, ela foi campeã aqui 2002, 2003, 2004, 2005, 2006. Ganhou de novo em 2008 e 2009. 2010 foi um ano em que ela esteve afastada. 2011 foi campeã municipal. E este ano, como eu disse no início, ela já ganhou o estadual lá em Natal a semana passada. Nesse dia 30 de junho, se apresentou no Recife, foi a vice-campeã, segundo lugar no Nordeste. E está aqui se apresentando outra vez na final do concurso de quadrilha estilizada interestadual, promoção do Mossoró Cidade Junina. Com vocês, Lume da Fogueira. Abençoa esse casal.
Se você está chegando agora à TCM, você está acompanhando a apresentação da Companhia Junina Lume da Fogueira. Representante, a única representante de Mossoró nessa final do concurso de quadrilha estadual estilizada. De Odete Dias completamente tomada, arquibancadas lotadas, com o público moçoroense acompanhando, vibrando, torcendo com a apresentação da quadrilha da Companhia Junina Lume da Fogueira. Essa quadrilha, que é uma junção dos bairros 12 Anos e Boa Vista, começou por aí. E agora é uma quadrilha de Mossoró. Aliás, há algum tempo ela é uma quadrilha de Mossoró. Mossoró aprendeu a gostar da Lume. E hoje ela é a única moçoroense na final desse concurso. Então aqui estão todas as esperanças, toda a expectativa do público moçoroense e do assinante TCM na apresentação de Lume da Fogueira.
apresentação que você está acompanhando aí da Lume da Fogueira aqui na TCM. Ela se dá um pouco antecipada pela ordem de apresentação em função do atraso da quadrilha junina Babaçu, lá de Fortaleza. Ela deveria se apresentar antes, mas a quadrilha atrasou. As informações são de que a quadrilha estava pronta no hotel, mas demorou, retardou a sua vinda, a sua chegada aqui à Arena Deodete Dias. E por força disso, a Lume da Fogueira chegou a hora, teve que se apresentar, e a quadrilha junina Babaçu de Fortaleza, então ela não vai se apresentar, ela fica então alijada da competição, eliminada de concorrer nessa final do concurso de quadrilha estilizada interestadual. Aí está então um esclarecimento em função da entrada antes, pela ordem da Lume da Fogueira, que ela deveria se apresentar depois da quadrilha junina Babaçu em Fortaleza. Com a eliminação, a Lume se apresenta mais cedo. Inicialmente programada para acontecer com 10 apresentações, a grande final do concurso de quadrilha estilizada de Mossoró, no evento deste ano, Mossoró Cidade Junina, vai acontecer na realidade com 8, porque nós tivemos de início uma eliminação, uma quadrilha de Natal, ficam 9 então. A quadrilha junina Babaçu de Fortaleza tem então confirmada a sua desclassificação por atraso, e aí nós vamos ter então, nesse caso, teremos 8 grupos de quadrilhas se apresentando nessa final aqui na Arena Deodete Dias.